quem fala sou eu, o William, trazendo para vocês. Eis um vídeo aqui diferente do canal, saindo um pouco da rotina original. Eu vim trazendo aqui um emulador que eu considero um dos melhores, que é o Matsu Player. Eu acho que é isso. Tá aparecendo aqui na tela. E também vai estar na descrição ele para vocês baixarem. E aí, o que ele é? Ele é um emulador que tem vários emuladores dentro dele. Ele tem do PlayStation, do Nintendo 64, do Super Nintendo, do Nintendo normal, PC, eu não sei o que é, Nintendo DS, o GBA, o GBC, o WSC e o Mega Drive. E eu só tenho aqui dois jogos para estar mostrando para vocês, mas como é que funciona? Você instala lá o arquivo de um jogo para ser usado como emulador. Daí você faz lá o processo de extrair ele para fora da pasta .zip e tal. E daí você abre o seu emulador e você vai no console específico dele. Por exemplo, você tem o Super Mario que é pro Super Nintendo. Ele não vai funcionar pro Mega Drive nem aqui pro PlayStation. Ele só vai funcionar aqui no Super Nintendo. Olha, esse aqui é o Super Nintendo. Mas bom, eu tenho só dois jogos, mas vamos estar mostrando aqui. Um deles aqui você já conhece, que tá no meu Mega Drive, é o Sonic Classic Heroes. Só que eu não tinha mostrado nesse emulador, eu tinha mostrado em outro. E nesse aqui eu consigo mover para trás os personagens sem que eu troque, porque eu tava nessa parte. Vamos lá. Ai! É, morri. Vou sair aqui e salvar o Super Nintendo, que é Super Mario Worlds. Eu também já tava jogando antes aquele. Vamos aqui nessa fase. Ok. É a música tema do meu canal. Olha só, eu não lembro o nome desse lagartinho aí, mas ele é bem legal. Uou! Ei, volta aqui! Perdi também. Tá bom. Só pra mostrar mesmo como. Muito legal. Eu vou deixar o link de um site que provavelmente deve estar pra emulador. Bom, mas esse foi o vídeo. Espero que tenham gostado. Deixe seu like no vídeo. Compartilhe o vídeo com seus amigos. Se inscreva no canal e ative o sininho pra não perder nenhum de novo. Fui. Tchau.